아, 아이, 죄송합니다. 미안해. Elas mudaram de lugar por minha causa. Olá pessoal, aqui é o Gu e hoje mais um coffee break pra vocês. Eu sei que faz muito tempo que eu não gravo esse vídeo, mas é porque eu não vou dar desculpas, então vamos direto pro vídeo porque não temos tempo a perder. Hoje eu tô nesse café que chama Brick House, ele fica bem pertinho da minha casa, então eu venho aqui com frequência, digamos. Eu já vim aqui estudar com a Thaís, com a Fernanda também. Então aqui é um lugar bacana porque o feeling, né? A atmosfera é bem. É gostosa pra você estudar. A música que toca também aqui é ótima. E é bem conceitual, ótimo pra tirar fotinhos também. Eu tô tomando um caramelo macchiato, que eu já tomei quase tudo, mas tá muito gostoso. E mesmo que seja muito, muito, muito frio lá fora, eu pedi ice, porque nesse país, gente, eles fazem. Se você pede que você quer quente, ou que você quer morno, eles fazem pelando. Eles fazem, tipo assim, muito, muito, muito quente. E eu sou muito fresco com isso, eu não consigo tomar nada que é muito quente. Então eu tenho que esperar, tipo, uma hora pro negócio esfriar pra eu conseguir tomar. Então eu prefiro pedir o ice, porque eu já posso tomar direto e é gostoso do mesmo jeito. Como vocês podem ver, né, pelo título do vídeo, hoje eu vou falar sobre mais uma experiência minha com clubes da minha universidade. Eu falei pra vocês no outro vídeo, né, como foi eu participar de um clube de dança aqui na Coreia. E, bom, depois de ter sido, né, forçado a sair do meu grupo, eu resolvi que, tipo, nesse semestre eu não ia entrar em nenhum clube porque eu queria focar mais, né, nos meus estudos e tudo mais. No entanto, assim, por, assim, sorte, eu sei lá, pelo destino, eu encontrei um clube que eu fiquei muito interessado, então eu acabei entrando, assim, nesse semestre, mesmo que super tarde eu entrei. Como eu falei pra vocês no outro vídeo, né, tem muita variedade de clubes na universidade, tipo, os temas, sabe? Como eu falei, tem de dança, esportes, mas também tem, tipo, sobre milhares de assuntos. E um desses assuntos que eu consegui achar e que eu nem sabia que existia é sobre a comunidade LGBT. E eu encontrei esse clube muito por acaso na internet, porque eu tava procurando sobre a minha universidade mesmo, sobre a Hanyang, tipo assim, nada muito específico, sabe? Tipo, ai, Hanyang University. E apareceu assim na minha frente, tipo, ai, nossa, temos um clube LGBT e tudo mais. E eu, nossa, isso é muito legal, isso é muito bacana. Então eu fui pesquisar mais, né, me aprofundar, tipo, ver o que esse clube faz, que tipo de atividades e tudo mais. E ver que eles participaram da parada LGBT, de os festivais LGBT, né, cultura queer no geral. E eles, tipo, fazem atividades, tem os próprios estandes, né, o próprio estande do clube nesses lugares. Então eu achei isso muito bacana e fiquei super interessado e curioso pra saber, né, como que isso acontece aqui na Coreia. Então depois de eu achar, né, esse clube, eu procurei, assim, uma forma de contatar eles. Eles têm, tipo, uma página no KakaoTalk, que não é um ID de uma pessoa. Porque geralmente, quando você tenta num clube, eles deixam disponibilizado o número do telefone, tipo, do chefe do clube, sabe? Mas nesse caso, eu acho, tipo, conta, sabe, de ser mais secreto, ou sei lá, de não querer expor, né, a identidade das pessoas, eles deixaram uma página mesmo do clube, que, tipo, quando você tá conversando, não aparece o nome de ninguém, é tipo, clube LGBT, entendeu? Então, através do KakaoTalk, eu mandei uma mensagem e perguntei, tipo, ah, que tipo de atividades vocês fazem nesse clube, né? E quando que pode entrar? Porque geralmente nesses clubes eles fazem um período de inscrição, que geralmente no começo de cada semestre tem, sei lá, uma ou duas semanas que você pode se inscrever nos clubes pra entrar. E aí eu queria saber se eu podia entrar, tipo, em qualquer momento, ou se eu teria que esperar o próximo semestre pra poder fazer parte. E aí eles me responderam que o clube, né, foi feito pra promover amizade dentro da comunidade LGBT na universidade, né? Entre estudantes mesmo, isso eu achei muito legal. E de atividades, eles disseram que fazem MTs todo semestre, assim como eu falei no meu outro vídeo sobre MTs, o que que é, se você quer saber, vai lá assistir. Mas tem MTs, que eles participam da parada LGBT, de festivais LGBT, né? E que eles também fazem reuniões, debates e encontros semanais, que eles jantam ou almoçam juntos. Então achei isso bem bacana. E eles falaram também que você pode entrar quando você quiser. Então, tipo assim, sabe, não interessa se tá começando, terminando o semestre, se, tipo, é o seu último ano, seu primeiro ano, não interessa, você pode entrar quando você sentir que você quer entrar. Então eu achei isso bem bacana também. Então logo em seguida eu perguntei pra ela se tinha membros estrangeiros no grupo, né, porque no meu grupo de dança tinha bastante estrangeiro, então eu me sentia meio que mais confortável de não ser o único estrangeiro do lugar, que nem no meu departamento, né. Mas ela falou que não tinha ninguém, assim, que era estrangeiro. Que em outros anos, assim, né, outros semestres, já tiveram vários membros estrangeiros, mas que no momento são todos coreanos. Então eu já fiquei tipo, ah! Mas mesmo assim eu perguntei, tá, beleza, mas como que eu faço pra entrar, né? E ela me explicou, né, que primeiro você tem que passar por uma entrevista pessoalmente, né, cara a cara, com o representante do grupo. E aí, se você passa na entrevista, você se torna um membro temporário, digamos. Você se torna um membro associado, não sei explicar, mas é um membro que você não é um membro completo ainda, né? Você está, tipo, meio que em fase de testes. Aí, assim que você se torna esse membro temporário, você tem que participar de uma das reuniões, que eles fazem uma reunião por semestre, eu acho, tipo, por mês, não sei, uma reunião que é, tipo, uma reunião completa.
completa, assim, toda do grupo, que tem várias coisas e várias discussões, ou você tem que pelo menos duas vezes nos encontros semanais de janta ou almoço. E aí, depois que você participa ou de uma reunião ou de dois desses encontros, você se torna um membro regular, né? Um membro oficial mesmo. E eu achei isso engraçado porque é meio burocrático, né? Tipo, tem bastante steps, assim, né? Bastante passos, assim, primeiro você tem que fazer entrevista, depois você é um membro regular, depois você é um membro oficial. Então eu achei isso, assim, engraçado, mas eu acho que depois que eu fui falando mais, vocês vão entender por que que eles fazem isso. Beleza, aí eu falei, ah, estou bastante interessado, quero participar, né? Quero ser dessa família. E aí falei pra gente marcar a entrevista, né? A gente marcou a entrevista no dia seguinte mesmo, né? E aí eu encontrei com essa menina, né? Que eu tava falando ela, mas é porque a menina, né, que tava falando comigo, que eu acho que ela tinha meio que uma das líderes do grupo. E a gente se encontrou num café. E foi super tranquilo, gente, foi bem legal, mas assim, foi muito discreto e meio que muito secreto, digamos, porque, não sei, eu acho que eu tava nervoso também, mas o feeling era meio que tipo assim, sabe, ai, estamos aqui, ai, não devíamos estar fazendo isso, ou coisa do tipo, porque foi bem, sabe, tipo, discreto, assim, a reunião, não foi tipo nada, a gente se encontrou, né, a gente se apresentou, deu oi, tá, eu sou o Gustavo, sou do departamento tal, demos oi, e aí ela já prosseguiu direto pra entrevista, né? Então, a entrevista, ela me fez algumas perguntas pessoais e algumas perguntas relacionadas à comunidade LGBT, né? Ao movimento LGBT no geral, como, por exemplo, ela me perguntou o que significa a sigla, né? Cada letra. Me perguntou se eu já participei de algum evento, de alguma parada, de algum festival ou de alguma coisa do gênero, ou de outros grupos, né? LGBT no geral. E, se, tipo assim, sabe, qual que é a minha vontade em participar do clube? E ela me perguntou também uma coisa que eu achei engraçado, tipo, que aplicativos que os gays usam na Coreia? E eu fiquei tipo, gente, essa pergunta, por que eu tô aí fazendo isso? Mas eu acho que era porque ela queria se certificar, né, de que eu sabia do que ela tava falando, que eu, tipo, fazia parte daquilo, porque, sabe, por exemplo, um hétero coreano geralmente não saberia a resposta dessa pergunta, sabe? Mas assim, a comunidade LGBT, acho que, e amigos, né, e simpatizantes da comunidade LGBT sabe o que são esses aplicativos que tanto falam. Então, é, eu achei essa pergunta engraçada, mas achei que até pertinente, né? Porque conversando, assim, nessa entrevista mesmo, eu percebi que uma coisa que eles têm bastante medo é do outing, né? De ser exposto, assim, de que, tipo, o fato de você ser gay, lésbica, bissexual, transexual ou whatever, dentro da, né, se você, desse fato de você sair diferente, ser exposto, assim, sabe, ser exposto pros seus colegas de classe, pros seus professores, pra sua família. Então eu acho que eles fazem essas perguntas, assim, exatamente pra saber, pra garantir, né, que você é, sim, um membro da comunidade LGBT ou simpatizante, e que você tá ali com boas intenções, sabe, que você não seria, digamos, uma ameaça aos outros membros do clube, e que você é uma pessoa de bem e tudo mais, sabe. Eu acho que basicamente isso. E puxando esse assunto de out, né, foi engraçado porque, como bom brasileiro e como bom escandaloso que eu sou, né, que naturalmente eu sou escandaloso, que eu falo alto e tudo mais, várias, tipo assim, ela foi me fazendo as perguntas e às vezes eu falava muito alto, tipo, ela me falou, ai, o que significa ser gay? Eu falava, ah, gays e lésbicas. E ela, calma, amigo, você pode abaixar o seu tom, porque, é, né, ela falou, ai, pela segurança, né, é uma conversa entre você, a gente não precisa que as outras pessoas ao nosso redor saibam do que a gente tá falando. E aí eu falei, ai, desculpa, achei que era choque cultural, que eu falo muito alto e aqui a gente tem que falar baixinho. E ela falou, não tem problema, mas, tipo assim, várias vezes ela teve que me pedir, Gustavo, fala mais baixo. E eu me senti muito, ai, desculpa, acho que eu estou muito animado, mas foi engraçado porque também deu aquele fim, tipo, ai, temos que falar baixinho e sussurrando porque é secreto e é um assunto que não podemos contar para os outros. Mas enfim, eu acho que isso tem muito a ver com esse negócio de não querer ser exposto pro resto das pessoas. Assim que acabou a entrevista, né, ela já me colocou no grupo, assim, dos membros temporários no Kakao Talk, que é um chat group, né, um group chat. E aí lá o pessoal, tipo, ela falou, ai, temos um novo membro, e ela falou, ah, ele aqui. Aí eu falei, oi pessoal, tudo bom, tal, e todo mundo falou oi, me falou, ah, seja bem-vindo, né, blá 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 blá, conversamos um pouquinho. E aí todo dia, né, nesse grupo a gente conversava um pouquinho, então isso foi bem legal, porque todo mundo foi muito amorzinho, muito fofinho comigo, então isso foi bem bacana. E nesse grupo, né, que eles avisam quando que vai ter os encontros semanais, né, que dia da semana e que hora e o que que a gente vai comer, e também de outras coisas do grupo e tudo mais. E aí depois disso, né, depois que eu me tornei esse membro temporário, eu pude participar das reuniões e me tornar um membro oficial. Mas exatamente por ter entrado no final do semestre, eu acho que entrei em outubro, né, eu não pude, assim, participar de muita coisa, porque ao final do semestre estão trabalhos, provas e tudo mais, e porque
Não deu tempo, mas eu acho que participei de umas quatro reuniões, né? uns quatro encontros semanais de jantar e almoçar juntos. E depois, né, do segundo, né, depois da segunda vez que eu fui, eu me tornei um membro oficial. E quando você se torna um membro oficial, eles te colocam no grupo, né, no Cacau Talk, dos membros oficiais, né, que tem, tipo, várias, muitas pessoas. E eles também te dão a senha pra entrar na sala do clube, né, que, como eu falei no outro vídeo, cada clube tem a sua sala, então você pode ficar lá e passar o seu tempo e com seus amigos lá e tudo mais, então isso é bem bacana. Então, em cada encontro desses que eu fui, né, de jantar, almoçar com eles, uma quantidade diferente de pessoas foi, e pessoas diferentes foram também. Então eu pude conhecer bastante gente, e assim, foi engraçado porque tinha até pessoas que eu já conhecia antes, e tipo, a gente já se conhecia, mas a gente não sabia, sabe, um do outro e tudo mais. Então foi tipo assim, ah, você está aqui, que legal, amizade e diversão. Então isso foi bem bacana também. E todo mundo é muito amorzinho, gente. Tipo, muito, muito, muito fofo mesmo, muito legal. Uma coisa que eles me falaram assim, que, né, no primeiro encontro que a gente teve, foi que, tipo, lá é um espaço seguro, né, pra eu poder ser, assim, quem eu sou e falar sobre o que eu quiser, e principalmente sobre coisas que geralmente a gente não pode falar, né, com os nossos colegas de classe normalmente, né. Tipo, por exemplo, sei lá, vida amorosa, ou sei lá, dúvidas e curiosidades e, sei lá, coisas que a gente tá confuso, né, na nossa vida em relação a assuntos LGBT e tudo mais. Então isso é bem bacana, porque desde o começo eles te deixam, sabe, muito confortável, sabe, muito seguro, assim, tipo, ah, aqui é um lugar em que eu posso me sentir bem, que eu não tenho que ter nenhuma insegurança, que eu não tenho que, sabe, me prender a nada. Então isso é um feeling muito, muito, muito bacana que eu tive assim que eu entrei, assim que eu conheci, tipo, o primeiro pessoal, sabe? E mesmo que eu seja estrangeiro, né, e tipo, eles falam super rápido e falam coisas, tipo, de muitas piadas, tipo, que eu fico, do que vocês estão rindo? E eles, tipo, tem que me explicar, mas assim, todo mundo muito, muito, muito amorzinho, muito paciente, eles me explicam as coisas e, tipo, sério, eu tô muito feliz de ter conhecido várias pessoas lá, porque são só pessoas legais e pessoas muito boas, sabe? Então eu tô bem feliz mesmo. Ah, e uma coisa que tem mais meninos do que meninas, né? Mas mesmo assim tem bastante menina, né? Eu achei que, tipo, ia ser bem menos meninas, mas tem até bastante meninas e todo mundo é muito legal também. Mas tem mais meninos mesmo. E aí, nesse quando a gente conversa sobre coisas da vida, né? Tipo, ah, não tem o que explicar, não é tipo assim, ah, é porque é um clube LGBT, a gente vai falar sobre assuntos LGBT e só sobre coisas amorosas e, sei lá, essas coisas, sabe? A gente fala sobre tudo, tudo mesmo, então eu me sinto muito, sei lá, que eu tô me aproximando bastante deles e que, tipo, eu tô realmente fazendo amigos, sabe? Porque, não sei explicar, como eu falei pra vocês no outro vídeo, eu tenho meio que como fala? Eu não consigo me aproximar direito dos meus colegas de classe do meu departamento, eu não sei porquê. Mas com esse pessoal e com o pessoal do clube de dança, foi, tipo, muito diferente. Eu consegui, sabe, me sinto mais seguro e me sinto mais livre com eles, não sei porquê. Mas eu sinto que, sabe, eu sou mais aceito, que eu sou mais, como fala, bem-vindo nesses lugares, nos clubes, do que no meu próprio departamento. Então isso é um feeling estranho, mas que nesse momento é bom porque eu tô conhecendo pessoas novas e tô, tipo, meio que sentindo que eu tô fazendo amizades. Então isso é muito bacana e me deixa bem porque, né, gente, ninguém quer ficar na faculdade sozinho, sem amigos. Então isso é bem bacana, e exatamente porque todo mundo é coreano, né? É legal porque, né, gente, estamos na Coreia, temos esses amigos coreanos também. Então, sim. Mas uma coisa que eu sinto bastante é que, sabe, eles estão cuidando uns dos outros lá, sabe? Tem esse feeling que, tipo, nós somos todos amigos, somos, tipo, uma família. E eles, sabe, realmente look after, tipo, eles realmente cuidam uns dos outros. Tipo, mesmo que eu acabei de entrar, eu sinto que eles estão, sabe, cuidando de mim, que eles, sabe, se importam comigo, com o meu bem-estar e como eu tô me sentindo, e em querer saber de mim, eu quero saber deles também. Então, não sei, gente, o feeling é, assim, totalmente libertador. É um feeling, assim, que eu nunca experienciei antes numa roda de amigos coreanos, sabe? Sempre que eu tô com amigos coreanos, eu tenho, sabe, sinto pressionado, me sinto inseguro, me sinto, sabe, meio que, não sei. E com eles é, tipo, eu tô de boa, sabe? Como se eu estivesse com meus amigos brasileiros ou com meus amigos estrangeiros. Então isso é muito, muito bacana. E como eu falei pra vocês, né, eu entrei agora em outubro, então não faz muito tempo que eu tô participando desse grupo. Mas por ser um grupo que, tipo, eles não vão me fazer sair, como no meu grupo de dança, né? Mas mentira, amo meu grupo de dança, mesmo que eles me fizeram sair, todos muito amorzinhos e saudades, ai, muitas saudades. Mas como esse, né, do grupo LGBT, eu posso ficar pra sempre até eu me formar, porque não tem esse negócio de, tipo, sabe, obrigações, né? Então eu vou manter vocês informados do que acontecer no futuro e dos outros eventos que a gente participar. Eu tô muito ansioso pra quando tiver a parada LGBT ou qualquer festival, assim,
em relação à cultura queer mesmo, porque eu quero participar e, sabe, meio que fazer essas atividades mais ativistas e militar, aí hashtag militei, mas eu quero participar disso, então eu quero compartilhar essa experiência com você, porque, como todo mundo sabe, Coreia, né, gente? Acho que mesmo que tem bastante gente que defende a causa LGBT e que, sabe, os preconceitos estão cada dia menos e os jovens, principalmente, estão lutando pelos seus direitos aqui, comparado ao Brasil, comparado a muitos países, sabe, tipo, sei lá, Estados Unidos e tudo mais, a quantidade, né, e o conhecimento, a informação sobre isso aqui ainda é muito pouca. Então, só de saber que na universidade tem esse tipo de grupo, né, esse tipo de clube que trata do assunto, e é muito bom, é gratificante, é tipo, é muito legal, porque é um passo a mais que a gente tá dando pra, né, a evolução da nossa sociedade. Como eu falei, eu pretendo, né, deixar vocês informados e postar mais vídeos falando sobre esse assunto e sobre o clube, né, as atividades, o que a gente vai fazer no futuro. Então, se você tá interessado em saber, se inscreva no canal. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like. E é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo e a gente se vê numa próxima. Até mais!